galerinha, todo mundo tranquilo, né? Então, ultimamente eu vejo muito pessoal falando desse Zorin OS, sei lá como é que fala isso. E eu resolvi testar, inclusive mostrar pra vocês como é que instala e tudo mais. Ó, eu já tô aqui, vou explicar pra vocês uma coisa. Eu tô usando máquina virtual, tá? Quem não sabe como trabalhar com máquina virtual, vou deixar os vídeos na descrição. Pra você, sei lá, ver Moero ou VirtualBox e criar uma máquina virtual dentro dela. Para quem não sabe criar pendrive, bootup, configurar a BIOS, vou deixar o vídeo na descrição. Então, só para agilizar o vídeo, eu já vou começar daqui. Então, eu já fiz meu pendrive bootup, eu configurei a minha BIOS, já coloquei no computador, reiniciei, estou bootando na pendrive. Ou já instalei meu VirtualBox, já configurei a máquina virtual, já estou bootando lá na imagem, tá? Então, aqui nós temos algumas opções. Eu vou então fazer um trial install o Zorin OS, aparentemente ele também é um live CD. Então vamos ver aqui. O pessoal falou muito desse Linux, que tem uma interface, não sei mais o que das contas e tudo mais, tá? Então olha só. Primeira coisa para você baixar o Zorin OS é muito simples, muito fácil, enquanto ele carrega ali, né? Dessa vez eu quis mudar um pouquinho assim o formato do vídeo para a gente ganhar tempo. Escreve Zorin OS, vem aqui download. E não se assuste, tá? Não se assuste porque, não, o Linux é gratuito, não tem que pagar. Se você continuar baixando, você vai ver bem no final, inclusive, uma tabela com a comparação das versões de Zorin OS. Então temos Ultimate, Core, Lite e Education, tá? Você pagaria só se você quisesse o Ultimate, tá? O resto, Core, Lite e Education, não são pagos, só são gratuitos, tá vendo aí? Free. Eu baixei o Education aqui, a versão 15.3, tá? Ele explica pra vocês aqui que ele tá cobrando só por questão de dar suporte ao projeto e coisa e tal. Então basicamente é uma doação, você faz o que você quiser e você ganha umas coisinhas a mais aí de brinde. Vamos supor aqui, por exemplo, a versão, vamos fazer a comparação do Education do Ultimate, tá? Porque o Core e o Lite tem uma proposta diferente, né? Então o que você ganharia por pagar esses $40 seriam esses prêmios Desktop Layout, que eu não, enfim, eu acho que é para ter aquelas interfaces bonitinhas, né, o Desktop Environment, e os melhores aplicativos, mais de 20 jogos, suporte à instalação, essas besteiras, tá? Eu espero que esse Premium Desktop Layout aqui não envolva, bom, muito Desktop Environment, né? Aqui nós temos o Education baseado no Gnome, aqui eu não sei, porque o Ubuntu também usa Gnome, e o que tem o macOS a ver com isso, enfim. É só fazer o download e você vai ter a imagem. Então aqui, para que você vai fazer, colocar aqui, na verdade, eu vou deixar em espanhol, não, vou deixar em português, mas não tem problema não. Porque eu tenho sempre que trocar o teclado para espanhol por causa do meu teclado, tá? E vamos aqui, então, vamos experimentar o Zorin OS primeiro, daí a gente instala, tá? A gente pode experimentar que é o Live CD, muito provavelmente ele vai ter ali um lugarzinho para você quicar e ficar e aparecer, mostrar o instalador e começar esse processo, tá? Então vocês viram que eu tenho máquina virtual, né? O Dropbox está aqui embaixo. Bom, tá aqui, iniciou. Vou clicar nesse Live User Session. Eu não sei porque já não loga de uma vez. Mas, enfim, tudo bem. Eu não sei como é que vai estar na edição também, galera. Se eu vou estar dando zoom nessa telinha aqui, se eu vou deixar ela grande para vocês verem. Lembrem-se, levem em conta que o fato da minha estar pequena aqui é porque eu estou na máquina virtual. E principalmente porque não está instalado. Eu já reparei que pelo menos o VirtualBox do meu Debian aqui, ele costuma só redimensionar quando está instalado, que parece que ele configura os drivers de vídeo melhora corretamente, ou sei lá como é que funciona. Algumas vezes a gente pode tentar mudar. Eu vou até configurar aqui e já volto se eu der conta. 2 hours later. Bom, então tá aí o Zorin OS, consegui aumentar um pouquinho a tela, não tem Full HD, não sei porquê, mas tem, parece 4K. Cara, é um Linux como todo outro, a diferença é que ele já vem com assim como o KDE. Ele disse que isso aqui ia ser Gnome, né? Gnome estranho. Assim como o KDE, ele já vem com a barra embaixo. E o menu pra você abrir os trem aqui.
Inclusive, deixa eu mostrar pra vocês. Embora eu tenha modificado o meu caderno, sei o que, a barra é basicamente como vem aqui. Então, tá aqui o menu embaixo, a barra embaixo. É, o pessoal, acho que só conhece Linux com Gnome, aí fica tudo paranoico aí. É... não vai ter como a gente analisar muita coisa aqui, porque, obviamente, estou usando uma máquina virtual, então algumas coisas não vão ter sentido serem questionadas aqui, como drivers e coisas do gênero, se funcionou tudo. Por exemplo, o Debian não funciona mais para o notebook. Mas enfim, aqui está o repositóriozinho de aplicativo para vocês, tá? É, bom, sem mais delongas, a gente está vendo aí que é muito parecido com o Debian, por exemplo, com o Windows, por exemplo, né? É, nossas pastinhas estão aqui, estou só tentando mostrar um pouquinho da interface para vocês. Sai daí, caramba. A interface é, sei lá, normal, normalzinha. Eu sinceramente prefiro o KDE. Mas vamos lá. É, vamos sem mais delongas, instalar esses Zorin OS para ver como é que é. Eu acho que vai ser padrão como todo outro Linux. Não vai ter muita diferença, mas alguma pequena diferença vocês podem ver aqui. Eu vou ensinar para mostrar para vocês. Então, cliquei ali em cima e instalar o Zorin OS. Eu vou escolher então o meu idioma aqui. Na verdade, eu vou. Não, eu vou ficar com português porque eu basicamente não vou manter ele, então continua. Minha preocupação é o teclado, galera, porque se eu colocar o teclado errado, o teclado não vai funcionar direito e usar o terminal vira um pesadelo. SP. Que milagre! A maioria dos Linux no espanhol tá em Spanish, Spain. Espanhol, continua, beleza. É, fica a dica aí pra vocês, né? Depois a gente escolheu o idioma teclado. É, eu criei essa máquina virtual com o tamanho padrão de HD do VirtualBox, que é 8 GB, e tá mostrando com 8.6. É, e ele exige 21.6 GB. Então, pra começar, um Linux monstruosamente grande, pelo menos a versão educacional, que é a que eu peguei aqui. Então, eu vou fazer o corte com a magia da edição, eu vou aumentar meu HD em um estalar de dedos. Quer ver? Viram? Com a magia da edição e um estalar de dedos, estava tudo pronto. Olha só, então a passei do teclado aqui, né? Que ali erro na aplicação de vocês, caso tenha mais de 30 GB, não sei. Eu coloquei o HD de 30 GB aqui. Baixar a atualização enquanto está no Zorin OS. Eu vou desmarcar para poder agilizar a nossa vida, tá? Para o vídeo aqui só. Mas eu aconselho fortemente que você deixe marcado. Mas caso não tenha possibilidade, porque deu problema no hardware gráfico, Wi-Fi, no caso de vocês aí, ou sei lá o que, não tem tanto problema, porque tem como atrasar depois, obviamente, tá? E não participe do censo, eu vou marcar também, porque não vou nem dar trabalho pros caras, eu vou matar a máquina virtual depois de terminar o vídeo. Mas isso fica sobre a opção de vocês aí, se vocês vão deixar enviar dados para eles ou não, anonimamente. Ele tem a questão do para você ler a documentação, tá? Aqui então, apaga o disco inteiro e instala o Zorin OS, aqui opção avançada. Eu vou em opção avançada só para mostrar para vocês, mas basicamente o cara está em branco, tá? Então não vai fazer muita diferença aqui. E aí você pode criar partições então, com espaço livre, você vem aqui, cria uma partição, dá o tamanho que você quer, lógica primária, o tipo, e o ponto de montagem, correto? Então basicamente é isso que eu preciso fazer. Só que eu vou voltar lá e vou apagar o disco inteiro, será o Zorin OS no meu caso aqui, que é a máquina virtual. Mas aí no caso de vocês, se estiver fazendo dual boot, o que eu sempre aconselho a fazer é preparar o HD antes de entrar aqui, tá? Então o que acontece? Eu vou dar continuar aqui para ele já passar tudo logo. Então você vai preparar o HD antes de você pôr isso aqui. Você vai baixar lá, por exemplo, um aplicativo qualquer para poder você trabalhar com a partição de disco, porque eu acho que o Windows não deixa redimensionar a própria partição de disco, mas enfim. Tem um vídeo no canal, eu vou deixar na descrição para vocês tudo isso aí, esses particionamentos e tudo mais. E você já deixa selecionada a partição do Linux. Então, no caso aqui, você vai vir no avançado só para selecionar ela e colocar ela com aquele ponto de montagem barra que eu mostrei lá para vocês, correto? Então, na verdade, eu não estou aqui, eu estou em Madrid. Que é o fuso horário de vocês, vai para São Paulo, né? Creio eu.
Então, nome, vamos pôr Garcia. Garcia, nome do computador, vamos pôr Garcia, traço explica. Só pra ficar bem fixado o canal pra vocês. A senha. Bem fácil. Eu vou deixar ele solicitar a senha. Não tem problema não. Mas vocês podem, como eu tinha ali pra selecionar, vocês viram que vocês poderiam colocar pra já logar automaticamente. Caso vocês queiram, não sei qual é a questão de vocês. Bom, já tá instalando, tá? Mas como eu disse, se vocês forem usar Dual Boot, eu aconselho fortemente vocês deixarem preparar a partição antes. Então vocês botam lá um utilitário do Harens Boot ou Sergei Strelec e pegam um programa de edição de partição, de edição de HD. Lá tem uma pancada diferente, eu não vou nem começar a falar nome, senão a gente vai passar meia hora de vídeo aqui nisso. E você já pega lá e separa, opera a sua partição. Vocês viram aí que tem que ser mais de 21 GB, se não me engano, mas eu aconselho colocar aí pelo menos uns 30, então, já que você vai querer ter algum arquivo, algum programa aqui. Obviamente o programa no Linux não ocupa tanto espaço, mas você vai ter um arquivo ou outro para trabalhar, para coisa e tal. E pode ser importante, pode ser que você precise de espaço. Então 30 GB no mínimo é o que eu aconselho, tá? E então com esses dois conselhos meus, você vai chegar naquela parte avançada, vai ser aquela partição que tá livre e só vai pular, tirando aquelas opções todas que estavam como padrão, ponto de montagem barra. Aliás, eu cheguei a selecionar para vocês verem, né? Mas não estava lá já colocado. Então XT4, barra e o tamanho máximo que aquele espaço livre que você selecionou tiver. E aí você manda instalar. Que não vai dar problema. Cuidado, se você selecionar a partição errada, se selecionar outra partição, ele vai formatar, ele vai apagar seus dados, tá? Então, tenha bastante atenção nessa hora aí. Mais uma vez, eu vou esperar agora aqui terminar de instalar, pra gente poder ver ele instalado, se tem alguma diferencinha, se a tela já redimensiona um pouco melhor. Eu acho que vai sim, que vai redimensionar. É normal os Linux que eu tento usar no VirtualBox, enquanto eles estão instalando, ficar pequenininho e depois aumentar e melhorar, né? A tela inteira quando eu ponho o full screen aqui. Pra gente futricar mais alguma coisa específica nos horinhos aí, eu vou ver se eu consigo baixar algum aplicativo aqui ou ali, só pra mostrar pra vocês. E a gente já termina o vídeo. Mas basicamente a instalação vocês viram que é bem simples, bem curta. Eu mostrei bem rapidaço o sistema lá no começo. E quero mostrar mais alguma coisinha aqui no final. Então vamos esperar e eu já volto. One eternity later. Bom, terminou a instalação aqui. E agora vamos reiniciar pra gente já ver ele instalado corretamente. Eu não sei se ele vai tirar, o VMware vai tirar o DVD dali. Vamos olhar aqui. Armazenamento já tirou para mim. Ótimo, função que eu gosto. Já removeu, né? Eu dei uma mensagem para remover a mídia de instalação e dar o enter. Vamos escolher o botar. Acho bonitinha essa telinha dele fazer. Chicoroso o negócio, rapaz. Uma interface diferenciada, bonitinha, gostei. É normal que ele redimensione depois de instalar e também é normal que ele fique pequeno só no login aqui no VirtualBox. Eu acho que deve estar falando Dropbox muitas vezes errado, né? Mas eu vou corrigindo na edição, não se preocupem não. Eu vou vir aqui então já configurar a tela para vocês para aumentar um cadiguinho. E tá aí, então, instalaram nossos Zorin. Obviamente estou com rede de cabo, cabeada aqui, né, porque máquina virtual. Então aqui você tem a configuração, que era, achei que era a mesma que a gente estava, aquele mesmo menu. Você tem o som, volume aí, o nosso usuário, o que a gente pode fazer aqui, encerrar a sessão. Configuração da conta, vamos ver a configuração da conta que tem. Muita coisa não. Desligar, bloquear. Nosso relógio ali embaixo, eu acho que deve ter aqui também um calendário, ó, bonitinho, você pode ter inclusive colocar notificação aqui. E de cá, bom, mais uma vez nosso repositório de pacotes aí. O nosso Explorer já vem com o Firefox. Vamos ver o que ele vem aqui dentro de interessante. Fonte de texto, blá blá blá, coisa normal. Em ciência, olha que interessante. Bastante, por isso que ele é grande, ele vem com bastante aplicação. Talvez, se você não tem lá muita aplicação que você costuma usar, fora das normais,
fosse mais interessante baixar o Core. Eu não me lembro se o Core, quando a gente olhar, se ele tem a interface do GNOME, mas alguma interface tem que ter. Porque, por exemplo, o Octave eu usei na faculdade, depois nunca mais. Então é uma coisa assim muito específica, álgebra, caos, bom, não sei que aplicativos são esses, né? Álgebra não. É K-álgebra, Calcium, Avogadro, enfim, bastante aplicação. Olha que legal, já vem com o Fritzing eu uso bastante para os vídeos do Arduino do canal. Educativo, tem bastante coisa, eu vou começar a parar de falar todos os nomes, porque, puxa vida, é bastante coisa aqui. Como é que é esse Tux Typing? Olha, que legal, cara! Legal, um joguinho para criança, para aprender a digitar, isso é bem interessante, isso é bem legal. Eu vou até manter essa máquina virtual um pouco mais, deixar meu filho aprender a digitar mais um pouco. Ele está um pouquinho devagar, então vou botar em educativo. Tux Paint, Tux Math, depois eu vou olhar um pouquinho mais sobre essas aplicações aqui. Eu acho super interessante esse tipo de coisa, tá? Então, escritório, já vem com o LibreOffice, bom, visualizador de documentos, exercício deve ser para PDF. Gráficos. Ó, já vem com um dia também, costumo usar o dia quando não preciso fazer diagrama, exatamente é o que eu uso. Um LibreCAD, já vem com GIMP, ele não vem com Blender, olha, vem com Inkscape. Realmente vem com bastante software já instalado para você. Eu não sei nem mais o que a gente pode tentar, já sei que a gente pode tentar instalar o Chrome, por exemplo. Jogos, tem bom, bastante joguinho aqui, devem ser joguinhos mais simples, né? Multimídia. O Audacity, o VLC, Cadê em Live instalado já. Olha só, cara, realmente vem com bastante software muito completa, tá? E utilitários, tem backup, captura de tela, discos, que deve ser o Genome Disk Utility, exatamente. O nosso editor de texto está aqui, aquele mais tosquinho lá. Vamos tentar instalar o Chrome, por exemplo, que eu não vi ali. Então vamos por aqui, Google Chrome. Vamos ver se aparece alguma coisa. Ah, que passa. Eu vi um Chromium ali, em algum lugar. Não sei se vocês viram o Chromium lá. Digita Password Manager. Tá, vamos... Deixar assim, só Chrome. Então, Google Chromium. Mais interessante ainda, um Chromium, né, desgooglado, vamos dizer assim. Então vamos clicar em instalar. Assim de simples, pede nossa senha. Tá aí a senha. Mana, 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 mana. Mana, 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 mana. Bom, galera, com muito custo consegui voltar, porque é o seguinte, eu reiniciei, ela ficou normal de novo, depois diminuiu de novo, com muito custo consegui voltar. Esse tipo de comportamento pra mim, é lógico que você é da máquina virtual, é lógico que isso aqui não deve acontecer em máquina real, tá? Aliás, é lógico não, é provável, tá? Deixa eu me corrigir, é provável. Mas pra mim já é um SO pra evitar, porque isso me estressa. E o que me estressa tá fora. Bom, nós baixamos o Chromium. Não sei se tem a ver com ter baixado o Chromium especificamente, então depois disso... sei lá o que. E tá aí então o nosso Chromium, tá? Você pode utilizar como um Chrome qualquer, pode até sincronizar, por mais que ele desgooglou ele aqui, pode até sincronizar. Mas é isso aí, tá? Então o Zorin OS tá aí, já sei alguns aplicativos que estavam lá no negócio, ele pelo menos abre no site do canal, pelo menos alguma coisa, né? Então tá aí, inclusive, ó, VirtualBox, tutorial tá aqui. Tava ali, vou corrigir, tá? Foi software, Windows, software de Windows, né? E aqui vocês vão encontrar o VirtualBox. E aqui ele vai abrir de verdade, tá? Então tá aqui o tutorial do VirtualBox, com fotinhas e coisa e tal. É lógico que era a versão antiga, mas a versão nova só vai mudar esse número aqui. E aí tá aí bonitinho, tá? Isso é tudo pra vocês, ó, tutorial do canal. Pelo menos um tá pronto. Certo? Então, bom, galerinha, eu espero que vocês tenham gostado, tá?
Espero ter ajudado vocês aí. Espero que vocês tenham curtido a experiência com o Zorin OS. Tirando essa questão de redimensionar a tela, que é da máquina virtual, eu não acho que isso vai acontecer em uma máquina real. Mas é super interessante mesmo, de verdade, o Zorin OS, como todo mundo estava falando. Uma interface muito bonita. Né? Mas é isso aí, eu prefiro o meu Debian. Bom, galerinha, e até a próxima.